Olá pessoal, sejam muito bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo desse canal. Aqui quem fala com você é o Thiago Almeida. Então, pessoal, direto ao ponto, né? Como sempre, estamos aqui com essa multifuncional da linha Epson. Essa daqui é a Epson L3250, tá? Como vocês podem ver. E o que ocorre, pessoal? Essa impressora, ela tem ocorrido aí muitos retornos, né, após compras também, menos de um ano de uso, tá? Pode ocorrer também, que é o caso, pessoal, do painel ele apresentar um erro geral, tá? Onde os LEDs ficam acesos de forma constante e você não consegue realizar nenhum comando, mesmo pressionando os botões, tá? Um exemplo como disso também é você colocar o cabo de força e ela ligar automaticamente, como essa está nesse momento, tá? Então, como você pode observar, existem duas lâmpadas ambar, né, laranja aqui acesas, a referência seria da gota de tinta e do papel, né? E aqui o Wi-Fi Direct, que seria, no caso, a conexão com o smartphone, tá? E no botão Power, você percebam, pessoal, ele não está sendo acionado. Não é problema físico, tá? Então cuidado para você não ir pressionando com força, achando que o problema vai estar no painel, tá? Pessoal, estamos aqui com a solução desse problema para você, tá? Então relaxa teu coração, curte o vídeo até o final, tá bom? Para que você possa ser bem instruído com esse vídeo, com esse conteúdo, possa resolver teu problema também, tá? Pessoal, muito importante, tá? O YouTube, essa plataforma gigante, né? Então, para que esse vídeo chegue até você hoje, né, teve que ter um impulsionamento aí, pessoal. Esse impulsionamento, ele funciona com suas curtidas, com seu comentário, tá? Assim o YouTube entende que o vídeo foi muito bom, foi bacana para te ajudar, né? E o mínimo a ser feito é exatamente essa interação ou ação, tá? Então, por favor, já curte esse vídeo, se inscreve se você não é inscrito e deixa teu comentário, tá bom? Pessoal, sobre esse erro do painel, você deve observar se sua impressora está exatamente nessa condição, tá? Existem outros erros que podem ocasionar, né, um acendimento dos LEDs do painel, tá? Nesse caso, esse problema, ele está exatamente assim como vocês estão vendo. Esses LEDs estão acesos e você não consegue acionar nem realizar nenhuma função no painel, tá? Nem desligar, como você pode ver, ó. Tá? Então, é exatamente dessa forma que a sua impressora tem que estar para poder ser útil esse vídeo para você, tá? Se não for, então já é outro probleminha. A gente vai poder trazer um vídeo mais adiante trazendo outros, né, probleminhas que podem estar relacionados também. Mas vamos lá direto ao ponto. Pessoal, essa impressora, ela tem aí sido alvo de algumas atualizações de forma remota, tá? Ou de ação de alguma tentativa de reset mal intencionada. Como? O que pode ocorrer, pessoal? Tenham muito cuidado com softwares, tá? Os softwares, eles podem estar contaminados com vírus. Então, por exemplo, sua impressora apresenta erro das almofadas de tinta. Tá. Ah, então eu vou no Mercado Livre, vou lá, compro o packzinho do reset, tá? E vou passar na minha máquina e ela tem que voltar. Beleza. Tenha muito cuidado nesse site, tá? Em relação a pessoa que está vendendo o produto, se ela tem uma boa recomendação no site, né? Não estou falando do Mercado Livre, estou falando do produtor lá, né, o vendedor, né, com a intenção de te vender o produto, tá? Então veja bem se ele realmente tem uma boa recomendação, tá bom? Aqui até o momento no nosso canal, né, nesse ano 2023, nós não vendemos resets em relação a impressoras Epson, tá? Até o momento nós fornecemos o reset da impressora Canon, tá? Da linha G41 séries, tá? Então, essa é a linha que a gente tem atualmente, tá? Que a gente tem segurança
em estar repassando e, graças a Deus, está solucionando os problemas dos nossos, né, usuários aí. Então, nesse caso aqui, pessoal, é um problema exatamente de firmware na placa lógica. Então, para você entender melhor, essa aqui é uma placa lógica da Epson L3150, também é a performance, né, de projeto a mesma da 3250. Então, o que ocorre, pessoal? Quando você realiza um procedimento de reset, você vai estar passando aí uma versão de firmware, que seria o sistema, né, para reprogramar a placa, para que ela entenda que você trocou as almofadas e você deve trocar, para que ela volte, né? Nesse caso, eu estou me referindo ao reset das almofadas, para que ela volte a entender que ela está apta a voltar ao funcionamento. E em nenhum momento isso se refere a problema de fabricação. Isso, na verdade, é um recurso, né, que a Epson tem, que é um excelente recurso, ao qual evita que, quando as almofadas encherem até o limite, ela não venha transbordar dentro da impressora, tá? E você tem aí um dano, né, melando o seu móvel, melando sua máquina, correndo risco até de queimar algum circuito. Então, é uma forma de segurança que a Epson desenvolveu, né, para que você, como usuário, tenha esse alerta aí em poder estar fazendo essas manutenções periódicas, tá? Enfim, essa firmware, pessoal, ela pode afetar exatamente o controlador nessa placa, tá? Afetando o controlador, praticamente é como se ela desprogramasse a placa. Então, por exemplo, aqui ela não está realmente realizando as funções que ela foi projetada para fazer, tá? Então, com isso, a gente entende que aqui é um erro de comando, de programação, tá? Porque ela não realiza nenhuma função. Vocês observaram, eu coloquei o cabo de força e ela nem se moveu, tá? O scanner, ele não fez o movimento de reconhecimento, o carro de impressão não se moveu, nada aconteceu. Apenas ela ligou automático e aqui está sem ação. Beleza? O que é que nós vamos fazer? Eu vou deixar no link na descrição, além dos produtos promocionais que nós selecionamos com muito carinho para você, né? Eu vou deixar no link na descrição, pessoal, exatamente o site da Epson, tá? O próprio fabricante dessa impressora, ao qual você vai realizar o procedimento da atualização da firmware dessa impressora e vai assim resolver o problema da sua impressora, tá? Lembrando, pessoal, caso você realize todo esse procedimento e não resolva, então o problema será exatamente na sua placa, tá? Aqui, em alguns casos, a gente consegue restaurar a placa sem a necessidade de troca, tá? Em outros casos, não, tá? Então tenham muito cuidado, pessoal, quando você for adquirir um programa para resetar sua máquina, sua impressora, porque infelizmente pode vir contaminado, tá? Então, vamos lá. Eu vou aqui para a tela do nosso computador de testes para que você observe comigo o que é que vai aparecer lá, como é que tem que aparecer também sua impressora, tá? Então, por exemplo, aqui eu já vou conectar a nossa impressora no computador de teste que a gente tem aqui. Então, ó, conectei via USB e vocês vão observar como é que aparece lá na tela do nosso computador. Ok, pessoal, vai tremer um pouquinho a tela, normal, estou segurando aqui com a mão mesmo. Vamos lá. Então, aqui nós estamos no dispositivo de impressoras, né? E o que ocorre, pessoal? Aqui nós temos várias impressoras que nós usamos para teste nesse aparelho. E a Epson L3250 nós temos aqui instalada também. Mas ela não está aparecendo, né, como reconhecida, tá? Então, ela vai aparecer exatamente esse desenho aqui, ó. Esse desenho USB 2.0 Printer High Speed, né? Então ela não vai reconhecer a impressora, tá? Mas claro, você tem que ter realmente ela instalada, né, no seu computador, o drive, tudo certinho, porque vai ser necessário, né, esse recurso. E obviamente você já deve ter ela instalada, né? Porque isso foi um problema que ocorreu depois. Então, vindo aqui no navegador, eu vou deixar o link direto, tá? Vocês vão ver aí, vai exatamente cair nessa página, que é exatamente a página com a referência do modelo L3250.
E a observação que você terá que fazer é aqui, ó, sistema operacional. Observe se o sistema operacional detectado é exatamente o seu, tá? Aqui, por exemplo, ele mostra o Windows 10, 64 bits, mas aqui nós estamos usando um Windows anterior, né? Devido a alguns programas que nós usamos. Então aqui você tem que selecionar exatamente o seu sistema operacional, ok? Então, selecionando o sistema operacional, você vai descer e vir aqui na opção, ó, Firmware. Você vai clicar e baixar download, tá? Eu vou clicar aqui só como exemplo. Então aqui no Google Chrome ele vai exatamente enfim para essa barra inferior. Ele vai ser baixado como arquivo zip. Eu vou tentar deixar também o link na descrição desse programa que você vai precisar, tá? Que é o zip, né? O WinRAR, onde ele vai baixar exatamente compactado, tá? Feito isso, você vai clicar, vai extrair para, né? No caso. E aqui área de trabalho, ok? Eu não vou fazer isso porque eu já tenho ele lá, tá? Então, ó, na área de trabalho eu já vou ter o programa extraído, que é esse aqui, ó. Eu botei Firmware Epson L3250, só que ele não vem com esse nome, mas enfim. Então, ó, eu vou dar dois cliques, vou concordar com os termos de uso, e aqui ele vai estar extraindo exatamente o programa, ok? Pronto. Então ele aqui, pessoal, é muito intuitivo o programa. Então, ele informa aqui, né, todo o passo a passo que você deve fazer. Então aqui, ó, seguinte. Lembrando, nossa impressora está ligada, tá? Conectada. Ó, beleza? Então, ó, aceita os termos. Seguinte. Ele dá aqui uma instrução, tá? Sobre a atualização, então você deve ler, tá? Fazendo um breve resumo, por exemplo, essa impressora ela deve estar ligada em uma tomada confiável, tá? Que não tenha curto de energia, né? Porque se caso aconteça dela ser desligada de forma por energia, né? A tomada lá com mau contato pode ocasionar um dano à placa, tá? Então, tenha atenção sobre isso. O cabo USB também deve estar conectado, né? Muito firme com o computador e a impressora, tá? Enfim, para que o procedimento não seja interrompido, tá bom? Então, agora, seguinte. Aqui, ela vai detectar, né? A firmware é exatamente essa. E aqui ele informa, ó, nome do modelo. Ele informa desconhecido porque, de fato, ele não está reconhecendo, né? Mas já tem um Vzinho aqui, né? Selecionando, que é a impressora, tá? Agora eu vou clicar em iniciar. Ó, continuar atualizar? Sim. Pronto, pessoal. Agora você vai aguardar todo o processo, tá? Você veja que é bem rápido, né? E o que acontece? Agora você vai exatamente aqui, ó. O firmware foi transferido à sua impressora. Aguarde até a impressora desligar automaticamente. Então, vou mostrar a impressora agora. Olha aí, pessoal, o painel está piscando, né? Como você pode observar. E nós vamos aguardar esse painel parar de piscar e a impressora desligar automaticamente, tá? Então, você vai ver que todo o processo é de forma automatizada pelo sistema, pela firmware, tá? Então, ela que vai controlar exatamente toda a interface das funções que essa impressora desenvolve, ok? Então, aqui. Vamos aguardar para que todo o carregamento dessa firmware possa ser concluído e aí ela vai desligar automaticamente, tá? Então vamos aguardar aqui. Ok, pessoal. Logo após alguns segundos, a impressora desligou automaticamente, tá? Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou ligar a impressora, tá? Então, ó, pressionei o botão Power, ela recebeu o comando. Agora ela está iniciando, né? Normalmente. Então, veja como o procedimento foi finalizado com sucesso. Então, pessoal, caso aconteça da sua impressora, ao pressionar o botão para ligar, ela continue piscar os LEDs gota de tinta e papel, mas não piscou
os LEDs do Wi-Fi é porque ela foi desligada antes do problema com o carro de impressão em um movimento que não estava no descanso, tá? Então, simplesmente você desliga a impressora, liga novamente, tá? Porque aí o carro de impressão ele vai se mover até o local específico. Agora, para finalizar, vamos aqui tirar uma Xerox, né? E ver se todas as funções estão funcionando corretamente, tá? Então, vou colocar papel na bandeja. Eu vou executar a Xerox porque eu quero ver se o scanner também está em seu funcionamento. Vou pressionar o botão de cópia colorida. Ela recebeu o comando. Então percebam, a impressora está com a interface da firmware correta agora, tá? Então todas as funções, né, foram restabelecidas, ok? Então pessoal, olha que legal. Eu não sei como é que vai sair a impressão, porque é a primeira inicialização, né, que nós estamos fazendo com essa impressora. Mas por ser uma impressora nova, né, então estamos vendo aí a autenticidade da impressão. Então, resolvido, pessoal. Olha que legal. Impressão em boa qualidade. Tem algumas faixas aqui, mas após a limpeza ela pode corrigir. Então, pessoal, olha só que legal. Espero que tenha ajudado você, pessoal, a resolver seu problema hoje, tá? No canal do YouTube, pessoal, eu não encontrei nada falando sobre isso. Então, se você achou o nosso vídeo hoje, parabéns. Você acaba de receber realmente uma aula, tá, gratuita, e resolveu o teu problema e te fez economizar muito dinheiro, tá? Nós ficamos muito felizes, pessoal, nos comentários em que pessoas nos relatam, né, suas experiências de agradecimento, né, por ter economizado, por ter tido a oportunidade de ter assistido o nosso vídeo e não ter condições financeiras de consertar a impressora, ou mora muito longe, mora muito distante, né? Enfim, pessoal, é muito gratificante, você não sabe, né, o quanto nós ficamos felizes em ser retribuídos com essa gratificação de vocês, tá? Então, o mínimo que nós pedimos, pessoal, compartilha, tá? Compartilha esse vídeo para mais pessoas, para que elas também sejam ajudadas como você foi, tá? Vamos fortalecer essa corrente do bem, pessoal, tá bom? Então, deixa a tua dúvida, deixa nos comentários aqui desse vídeo o que é que você achou, tá? Se resolveu realmente teu problema, tá bom? Link na descrição dos programas que nós utilizamos, no caso do site, né, que nós entramos, né? Programas com descontos, pessoal, específico nessa linha de impressora e também materiais que nós usamos, tá? Então não perde, né, de adquirir esses descontos, esses produtos, perdão, e os descontos também, né? E eu fico muito feliz, pessoal, em poder ter resolvido mais uma causa para vocês, né? E poder estar compartilhando isso, né, nessa plataforma gigante que é o YouTube, né? Muito obrigado, pessoal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.